Meus amigos, nós estamos aqui de volta, certo? Trazendo mais um videozinho aí para vocês aí, respondendo uma pergunta, dessa vez aí do nosso colega J. Pitson, certo? Nosso colega perguntou, primeiro ele afirmou, né, que a moto Titan 150 dele está com um barulho nas engrenagens da terceira marcha. E ele está perguntando se ao abrir o motor encontrar apenas uma engrenagem danificada, se ele troca apenas ela ou troca as duas, né? Ou troca logo as engrenagens completas. Amigão, veja só, engrenagens, sempre quando o assunto é engrenagem, peças que trabalham agrupadas uma na outra, quando acontece de danificar uma delas, o correto é o amigo aí trocar logo as duas, efetuar a substituição das duas, tá bom? Porque você pode estar substituindo apenas aquela que está mais danificada e às vezes você olha assim a outra engrenagem que ficou e você verifica e pensa que está tudo ok. Só que a questão de uma estar trabalhando dentro da outra e a outra está danificada, acaba que estraga também aquela e você, nos simples detalhes aí, não percebeu. Então o ideal, engrenagem da terceira tá roncando, tá zoando, tá, substitua as duas, tá bom? Substitua as duas, de preferência, já que é uma engrenagem que acaba mais rápido, de preferência que você coloca aí original, ou que seja paralela, mas que coloque de uma boa qualidade. Eu mesmo só coloco original. Posso até colocar paralela se o dono pedir e tal, mas a responsabilidade é dele. Eu não coloco essas engrenagens paralelas por minha conta, não. Eu coloco somente original. Se as originais que vêm da fábrica, certo? Já dão defeito, imagine se a gente colocar uma, certo? Paralela de uma má qualidade. Tá bom? Pessoal, tô aqui no quintal da minha casa, sentado agora nesse momento. Resolvi responder aí a pergunta do nosso colega J. Pitson, tá ok? Então, se você tem dúvida em alguma coisa aí relacionada à mecânica de moto ou elétrica, pode deixar aí nos comentários aí a sua pergunta, certo? E à medida do possível a gente vai estar respondendo a sua pergunta. Não tem como a gente responder todas as perguntas. Tem pessoas aí que às vezes criticam nos vídeos, né? Porque manda mensagem e a gente não responde. Eu peço a compreensão de vocês. O nosso canal está chegando aí a 85 mil inscritos. Isso é uma vitória muito grande. Mas chega um período que você não consegue mais acompanhar todas as perguntas, certo? Então, às vezes acontece isso, de você deixar uma pessoa, 2, 3, 10, 20, sei lá, um certo número de pessoas aí que faz perguntas e às vezes fica sem resposta. É por isso que eu criei aqui esses videozinhos aí respondendo as perguntas de vocês. Algumas perguntas aí, aquelas perguntas que a gente encontra com mais facilidade, a gente vai estar respondendo, tá bom? Então, era essa aí a pergunta, respondendo aí, aliás, a minha resposta, respondendo aí a pergunta do nosso colega J. Pitson, tá bom? Danificou as engrenagens da terceira, estão zoando, troca as duas, tá bom? De preferência, original. Pessoal, um abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.